Já começou, papai. Estamos ao vivo? Vivo sim. Diga que estamos ao vivo. Sim, estamos ao vivo, dona. Alô, som, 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 som. Estamos ao vivo. Já chegou a mensagem aqui, ó. É. Só ela me assistiu, mais ninguém. TikTok. Vamos lá pro TikTok então também. Ó, tópico aqui, ó. Jogos, mas não tem o jogo. Aqui. Tiro. Não tem o jogo. Aí eu boto outros jogos. Tamo ao vivo aí no YouTube, hein? Ó, tem duas pessoas. Obrigada a você que não foi embora. Eu não sei quem é, mas muito. Ó, tamo ao vivo também no Taco Teco, fio. Vai, chama. Run! Abre aqui, ó. Ah, eu ia Só me deixar aberto os seguir. dois aqui, ó. Fechou. Tamo ao vivo mesmo? É isso? Vê como é que tá a Muito bom. conexão. Eu deixei. Vamos ver como é que tá. Aí, ó. Oi, Guilherme, tudo bem? Cadê a Marina? Estou aqui no canto. Tá no cantinho, tá no Na cantinho, última papai. fui eu que joguei, agora ele vai jogar. Eu que vou Um jogar, é isso dia mesmo. carro junto. Vamos lá. Quantas mil pessoas na live? Fala pra mim aí, se tiver o 50 áudio, mil. áudio baixo, áudio alto. Cada vez. Dá uma curtida, né? Então, pimba. Pega o meu celular aí, vai curtindo, que o teu acho que não vai contar. Vai. Vamos lá, vamos fazer aqui a brinquedoteca aqui. Explica aí como é que é. Quem não viu a live da terça, hoje é quinta? Hoje é quarta. Quem não viu a live da segunda, tá num jogo de estratégia aí, mano. E eu sei muito das estratégias, entendeu? Eu posso mexer os bichinhos, ó, posso mexer as coisas. E eu não sei o que que tem que fazer. A gente vai ter que fazer uma ordem aqui. Que é propriamente dita do jogo, né? Vamos lá. É um jogo de É um raciocínio lógico. raciocínio lógico. O que que ele pode acontecer aqui? A gente pode fazer uma sequência de cor, a gente pode fazer uma sequência aqui desses desenhinhos aqui, estão Das vendo? Ó, linhazinhas das para linhazinhas para fazer uma junção de uma com a outra. E aí a gente tem que ir criando a ordem aqui. E eu tô achando bem complexo. Senta aqui, Marina. e tem fases que as pessoas falaram que tem mais de uma forma de resolver. É, tem Eu isso acho que também. essa aí é encaixando desenhos. Você pode ver que o balde tem esse laranjinha. Acho que eles encaixam do lado do. É, esse encaixa do lado do balde. Eu tiro. Encaixa do Não, a lado do balde. luva não dá pra tirar. Mas ele tá encaixado. Pode ser. E agora, José? Ó, pode ser assim? Não, Ou acho que não pode vai ser dar. assim? Agora sim, mas aí tá encaixado. É. Aí esse aqui, ó. Eu acho que ele tá encaixado do lado do balde. Tá, exatamente Não, aí. Aí também encaixou. É. É esse aqui, ó. Aqui, ó. Mas esse aqui. Talvez seria. Esse aqui eu acho que é do lado desse, Talvez quer? seria aqui, ó. Esse lado Não. desse. Qual? Esse? Pode ir lá. É. Só que não propriamente dito do balde, né? Balde? É aquele que a gente mostra Complexo. pra ele. Eu quero o comentário, Põe eu quero esse do lado do ajuda. balde. Esse. Esse? Tá, a luva. É isso mesmo. Ah, é. É A isso. luva. Esse aqui também, tá certo, aqui tá certo e aqui tá certo. Agora a gente tem que fazer aqui, ó. Faz o azulzinho. Ó, tá? Esse aqui é daqui. Ah, já sei. Bom, já Mexe. Pra onde que ela vai? Faço ideia. Vê aí, ajuda, pede ajuda pros tem que pedir aí universitários. pra Deixa o qual? comentário aí, papai. Vamos lá. Rapaz, eu não sei o que eu faço aqui, cara. Se alguém souber, ajude, por favor. Um abraço pra Sabrina. Balde do lado do primeiro spray. Ray? Ah, não, esse é. É, esse lado aqui eu já acho que tá certo, o lado da esquerda, né? É. Ah, a esponja eu não sei o que faz. Mas aqui, O ó, ó. rosa em primeiro. O rosa em primeiro. Primeiro lugar aqui. Acha.
Nossa, porque... Nossa, será que então gênia. eles não vão encaixar ali do outro lado do barco? Gênia, quem falou isso? Gênio, gênio da lâmpada. E agora, papai? Esse aqui que tá me matando, ó. Ó, Não, nenhum. encaixa aí. Encaixa ali. Esse aqui é o problema. Não, esse também não encaixa, não tem nada a ver. Na verdade, o encaixa do lado. Botei esse. Encaixa. Tá encaixando no balde. Alguém tá É ajudando. isso, vai terminar a live aqui. Quase difícil. Abre aqui o. E deve rapidão. Teve outras pessoas falando que tem outras formas de resolver. Com certeza esse adesivo Ah. é uma das formas de resolver. Sim, com Eu acho que certeza. encaixe é uma das formas. Vê aqui quem vai me Ele abrir. não entra no buraco ali, não? Taco. Alcinha. Cinza, ó, vamos lá. O balde é no final. Por que não? Todo mundo. Claro, por que que o balde tem que ser no meio? É, puxa. Oi, tá certo agora. Não. Ah, não. Agora, esse lado. É, volta, repete tudo que tá ali. Tá. Vai mais um. Aí, ó. E aí, isso é. Faz todo o seu jeito. Ah, tá. Desculpa, gente, é que é a minha primeira vez jogando esse jogo. É Pra mim isso? tava encaixado. Essa bucha aí. Encaixa aqui. E a bucha? Vamos lá, e a bucha, gurizada? Cadê a bucha? O que que eu faço com a bucha? Cris, querida, tá aí comigo. Olha, tá fazendo um barulho. O A Douglas. bucha entra o quê? A O rosa bucha eu não entra o consigo. azul e o vermelho? Rosa. Entre o Então. azul e o rosa. Azul Esse azul e o rosa aqui? Ah, em e rosa. Aí! cima. Nossa, gênio. Quem falou isso? Nossa, tem gênio nesse TikTok, rapaz. É isso. Deixa eu te falar, o Douglas aqui no Instagram, no YouTube, ele deixou uma lista enorme de jogos pra Já tira o print. tirar um print aqui. Muito obrigada. Vamos lá, papai. Aqui é para botar a ordem das pilhas, né? Ele pode ser de pé. Ai, meu sonho era jogar essa fase de Ah. botar coisa em gaveta. Pode ser três pilhas. Aí já Pode coube. ser três pilhas. Sei de organizar. Então Ó, tenta botar igual, né? Igual o que eu. esse aqui, mas aqui tá sobrando. Então não é aqui. Esse Começa aqui é aqui, ó. pequenininha Esse primeiro. é aqui. Supostamente, né? Tá faltando Tem uma. outro igual? E será que tem ordem também de. Tem Tem, sim. né? Então ao contrário, né? Vamos Parece lá. velho. Ó, Mas tem automaticamente giro? essa aqui ela não gira, tá? Ó, pegando a ponta, ela vem assim. Automaticamente. Gente, dá muito like, pelo amor de Deus. Aliás, eu vou deixar meu outro. A gente criou um outro TikTok que a gente vai fazer só gameplay lá. E a gente vai soltando as. Parece aí. Não, tô muito Pro esculhambada. pessoal te reconhecer. Eu não quis aparecer. Ó. Nossa, eu nunca vou aparecer. Nossa, apareceu. É o delay. Eu falei, gente, É o delay, rapaz. Vamos lá. eu fui entrando, entrando, As entrando. pilhas amarelas em cima têm ordem também. Deixa eu. Ué, mas é igual? Não, Não. não é. Eita. É, o que eu ia falar pra vocês, que eu vou comentar agora aqui no TikTok. Então, quem tá assistindo no TikTok, primeiro, bastante, umas 10 vezes na tela. Segundo, eu vou deixar um perfil meu aí, que é o perfil que a gente vai postar as gameplays. É certo esse plural, gente? Gameplays? Ah. E aí, a gente por lá vai soltar todos os. Aqui, tá? Não Aqui tem nada postado lá ainda, não. tem uma ordem? Ah, tem, ela caixa toda. Agora, qual que é a ordem do choque aqui, Marina? É a ordem? Depois eu vou arrumar o choque, tá, gente? Vou formar o um raio aqui, mas deixa eu primeiro. Deve ser assim. Ponta do raio, só ponta Não, do tem que raio. arrumar o raio, porque primeiro. Tá faltando uma pilha. Tá, isso aí tô Não. vazio. Vazio. É, é assim. Essa aqui? Ah, não. É a vermelha, a última.
Ela pode ser assim, ó. Ou pode ser vermelho e depois na hora, não sei. Aí o raio Aí aqui. acho que a ponte. Magrinha. Lá, último. Último. Pra cá. Gênia. A ponte pra lá. Esse é penúltimo. Tá. Quase, não. Não. Tá errado. Faltam. Troca esses dois. Aí. Agora aqui também. Tá certo, não, né? Não, tá errado. Não é um raio, não. Tá, troco o primeiro com o do meio. Isso, claro? Oxi. Rapaz, é e aqui aqui que agora? Tá errado, então. É, deve ser assim, né? Mas. Não, claro, né? Gênio. Que loucura. Vamos lá, calma Ó, comigo, essa parte só rapaz. tinha uma forma O de jogo, resolver. o Lislier é pago, tá? Comprei na Steam. Teve que pagar, filho, porque parrinha não tá dando parrinha nada É, de meu graça. filho, quer fazer conteúdo? Ó, Clica no gostei, ganhei um gente. selo da Fernanda Costa e vou até dar um Vamos like. bater aí 1.500 likes. Vamos bater 1.500 likes. Bora lá, 1.500 likes, hein, papai? Vamos lá. Um em cima do outro. Qual que é a Não, ordem você tem que aqui? tentar resolver antes do povo te ficar. Mas aí, mano. Fosse isso, né? Fica. Não, tem horas que não fica. É, aquele de parte em casa. Foi Oi. isso, gente. Aí foi ridículo. Ridículo. Oi, ridículo! Foi 2 mil likes. Agora vamos rumo a 5 mil likes, que eu sou ousada. Vamos lá. Eu vou deixar aqui meu perfil de novo pra vocês seguirem, que a gente vai postar, vai ficar salvando as lives lá e Olha, se vocês postando, não tá? seguissem, vocês vão apanhar dela, viu? Já tô avisando. Não Ah, vai, eu você não sabe, eu sigo sou nada. doida. Ela é Eu sou doida. surtada. Ela é surtada mesmo. Vamos lá, botar os Aqui é meu palitos. perfil? Como é que eu fico? Não, esse é o meu perfil. Será que é aqui, papai? Estão vendo que eu sou meio devagar, né? Mas devagar e sim. Ah! Eu não sei fixar o perfil porque a gente não tá transmitindo pelo celular, a gente tá transmitindo pelo aplicativo do computador. E aí eu não consigo abrir pelo celular. Mas o perfil é Cool Noise. Eu tô comentando aí com o nome de Marina, no caso é meu nome. Eu acho que aqui não, que é. Agora, papai. Enfim. Tá botando de qualquer jeito na gaveta. Vamos ver o que, que que der vai mesmo. dar. Vai dar. Aqui? Achei ele. Então. As colheres estão erradas, porque ele é quadrado e é outro. Loucura. É pimba! Isso. Vamos lá, eu quero 10 mil likes hoje, hein, papai? Alguém me ajudou aí, fixou meu. É isso, ó. Com nós. Esse aqui é complicado, hein? Tem que falar. Ah, tem que botar as lâmpadas. Nossa, olha que fera. Lembrar de. Sabe por que eu tô divulgando? Porque a gente não pode fazer live lá, gente. Só quando completar uma quantidade de seguidores. Lembrei cada fase que a gente tem que gravar aqui, lembra? Vou postar depois aleatório. Flex, hein? Ó, já veio assim. Tá certo. É. Não, é Tá aqui doendo. mesmo. Não. Vai, Rifi. Parece uma merda. Aí, encaixou aqui embaixo. A hora Vai que eu. acabar essas lâmpadas tudo. Ó, Ó. Storyteller. Ai, eu já vi Storyteller.
É um que você. É, que aparece os personagens e você vai colocando dentro dos quadrinhos, né? Eu vou baixar depois. Abaixar? Vou baixar. Abaixar. Vai ter que pagar também, né? Ah, não, você tem que pagar, eu já não aguento mais pagar. Nossa, vocês deram like. É like, filho. É bastante like aí pra nós subir no ranking dos jogos, gente. Cara, tá muito fácil pra ser verdade. Essa fase achei ela muito chata. Não é nada? Cadê? Eu faço o que agora Eita, é então? chata. Tipo, se eu ficar procurando onde soca essa. É igual, eu posso botar em cima. Aqui é um pequenininho. Tá vendo? Ó, vai ser do mesmo tamanho praticamente. Lá. Aonde? Quero pegar aqui, não. Eu acho que é isso. Ela não foi. Ó, ela ali é aquela lá. Tira ela lá. Ah, é. Aquela pequenininha ali, não. Nada aqui não. Eu tenho que achar isso aqui. É. Aí é. Aqui. Acabou. Que isso, É a fase rapaz? mais chatinha. Ela é braba. Vamos dando like, meu povo, pra gente subir no ranking dos Ó, jogos. 10 mil likes. Agora eu quero. Ah, se Como a deu. gente sabe qual a gente é o ranking? Deu Aqui, 10, ó, eu no quero ranking dos 20. jogos. Vamos ver qual a gente é. 99 mais nós Puta somos. merda, a gente tá nem na contagem. A gente tá tão embaixo que assim, tá mais de 99. Esse aqui é complicado. Vamos ver esse aqui agora. Esse aqui é bucha. Vamos lá. Eu acho que tem que achar as coisas mais específicas. Tipo a tesoura ali. Com a Não, caneta. primeiro esvazia, eu acho. Nossa. Não, Será? esvazia não, tá muito confuso. Acho que a tesoura é bem ali em cima. Tipo aquelas coisas ali. É. Vocês vão ajudando aí. Aqui, acho que é aqui. Tem um É pouco. Não, nada. aqui, ó. Olha os dadinhos. Quadradinho. Caminhões. Tem mais dado aqui? Ó, Pelo amor não de Deus. roube esse aqui. Embaixo. Apanhando. Roube. Certinho. Tadinho. Dá certo. Não Quadrado. sei, tá estranho. Esse aqui, aqui. Vou tirar o clipson. Lá. Passa por cima. É. Fecha aqui. Cadê o chicotonete? Aí, ó. Essa linha que eu acho. Glasses. Isso aqui é o quê? Canivete aqui? Não. Faz um barulho diferente. Quer ver? Dadinho no lugar errado. Ó. É, ele faz um barulho diferente. O canivete E não o fez. dado, Fê? Esse é. É, agora deu. Drive, caixa. Ilha só tem uma? Não, várias, né? Ó. Aí não. Não. Ali é essa aqui. É, ele tem o formato do negócio, fica meio. É complexo, hein? Tem outra pilha. Acho mesmo. Aqui? Tá dentro. Qual o quadradinho? Ah lá. Foi. O bottom? Tem uma pilha. Sabe, eu acho que é. Não. Sei, o barulho tá estranho. É que tem umas que. Pilha onde tem o clipe. Ah, falar que tem outra filha aqui. Ixi. Para que eu vi que.
Porque tem fase que não faz barulho. Tá fazendo barulho, vários barulhos tá fazendo. Aqui é aqui? Não é mais filha, senão tá frouxo. Põe o dado em cima do pendrive. Cadê o dado? Cadê o pendrive? O dado é aqui? Na Não, ordem? é... Pra entender, passou. Passou. É, mas é aqui mesmo. Tá certo. Gênio, quem falou aí, parabéns. Monstro sagrado. Aqui, ó. Velinha? Não, porque tem as velas. Eu acho que as velas vão ser. Ou aqui, ó. É. Não, nunca. É, acho que é aqui, tá? Apertei. Cadê as outras velas? Tá faltando uma vela. Olha lá. Aí. Vamos lá. Deu certo. As canetas a gente. Pilha na horizontal onde estava antes. Como é que faz pra virar uma coisa? Ela não vira, tá? É porque ele parece que cabe a pilha mesmo, mas Ela não. ele só vira sozinho quando ele É, quer. quando, ó, eu pego, tá vendo? Ó, ele que virou, ó. Ele que vira. Sou eu. Põe as. Caneta Olha, ele B já assim, virou. virou também. Vai lá, ó. Olha o giz. Mais caneta? Eu giz. Também de lado. Então, tá também. Não, pode ser aqui, ó. Mas Tá são vendo ali? quatro giz. É, Tá. mas às vezes é. O jeito que eles. Quase coube. Será que são seis? É ou não é? Diz onde tá as pilhas. Será que é aqui? Eu acho que as pilhas não são aqui, tá? Vou tirar. É, tá muito sobrando. É aqui o giz, ó. É, ó, eles encaixam, tá vendo? Eu solto eles se encaixam. É assim. Tem que pegar a pilha. Parece que é aqui, né? Pilha em cima dos dados. É. O jeito que soltou é. Verdade. Caixa de fogo. Aqui os ganchinhos, será? É. Faz a pessoa botar um trampo desse jeito na gaveta. Vocês são gênios demais, cara. Que isso? Eu quero like, hein? Eles clicam aí várias vezes na tela e, pelo amor de Deus. Ó, vamos pro próximo aqui agora. Esse aqui parece ser complicado. Vamos ver o que que vai acontecer aqui. Ah, ó. Igual aquele outro. É. Deixa eu. Agora é uma sequência. Será que ele Ximaria? Perto. Vê se tem esse desenho aqui, ó. Não. Aqui? Acho que essa é a continuação. É, roda lá, ó. Roda lá. Tudo o quê? A lata aqui, ó. Roda a lata até o. Usa o mouse aí. Tem. Ou Será? parece ser.
tem várias formas de resolver. Ah, é o tri... aqui, ó. É o desenho do... Ó, a linha amarela aqui, ó. É isso que eu falei, tá vendo? Ah, tá certo. Aí. Sim. Olha aí, ó. Um triângulo, rapaz. Estão vendo o desenho do triângulo, né? Uma amarelinha. Pouquinho. E esse aqui também tem que arrumar. Vai? Não? Ali aparecendo? Tem que aparecer tudo pra cima. Claro. Onde eu? Mexe nesse aqui, ó. Ah. Amigo, que roubalheira é essa? Ah, esse aqui é puxar mais pra dentro, esse aqui. Aí, esse aqui também. Mais. Roubado este jogo. E aí? O nome do jogo, gente, tá escrito ali em cima, em rosa. A Little to the Left. A Lira to the left, to the É um right. jogo de raciocínio lógico. E que cada fase tem a sua própria lógica para resolvendo os mistérios. A Aqui. linha, as linhas, eu com a linha. As linhas do meio com as linhas. Acho que é a linha. Ah, será que aqui, ó, tem que aparecer assim, ó? Não, ele vai triângulo. Não, porque vai ficar um triângulo torto, né? No pó, ponta. Vamos lá, eu quero a ajuda dos universitários aí, meu. Eu acho que não é isso. É, acho que não é o triângulo, não, Eu só sim. coloquei assim, só que tá torto. O que que tá torto, gente? Negócio super. Mas tá torto aonde? Vou até pegar uma régua. Corrido da tia. É, vamos tentar fazer com esse latim. Laranjeira. Continua com as latas. É, mas é estranho, mano. Fala, Pelica. Tô ao vivo, papai. Será, meu? Cara, que é isso, cara? Ali está ali alguma coisa. Ah, tem que alinhar aqui, velho. Já era pra ter dado. A gente está transmitindo A aqui lista. e no TikTok, viu? TikTok é Eu TikTok, quero não sei. like, hein? Eu quero like, hein? Olá, hein, meu? Passa um palinhão. Mas passa ali pro pessoal ver aqui. Essa linha que tá reta. Ó, Ó, a linha, gente. tá Não, tá certinho. certinho. E Essa. essa aqui. É possível. Aí, deu. Coisa, cara. Nossa, mas É que assim, a gente não é muito milímetro. detalhista. Nossa, detalhista demais, cara. Nesta próxima fase, provavelmente terá que agrupar estes botões, porque não tem outro objeto, né? Agora ficou complicado, porque é tudo redondo. E agora, boneco Josias? Às vezes é só por cor, né? Às vezes é por cor, sabia? Provavelmente. Aleatório. Vai faltar cor, no caso, né? Foi isso. Gênio da lâmpada, hein? Que é isso? Aí foi mole, mole. Agora eu quero ver quem vai abrir a chave do seu coração. Vamos lá. As letras. Ó, temos S. S de estafo. S de saudade. S de Tenta botar. saudade que eu sinto.
Então eu vou botar do menor. Ah, não, ó, tá vendo aqui, ó? A branquinha tem uma bolinha. Põe nelas na ordem. Tá como. Aí a segunda aí. Ela como first. Ah, essa é 3. Mostra pro pessoal qual é a lógica que ó, tá falando. Um buraco, dois buracos, três buracos. Essa aqui também tem três. Tem muitos, né? É a última. 4 ali. 4 buracos. 5 buracos. 6. E essa 7. É 7. É isso. Very easy. Sempre que eu vejo vocês, lembro do pão de mel da Balduco. Você é véia, hein, fia? É, velho. É, você tá véia também, Giovana. Giovana, isso aí só tem uns 5 anos isso, mas tudo certo. Vamos que vamos. Não entrega a nossa idade, papai. aí, eu acho legal. Tira. Eu acho que primeiro tem que ir nas coisas que formato diferente. Vamos no óbvio. Mesmo O barulho. óbvio, eu falo pro Guilherme. Caso a gente tenha em casa. O óbvio. Precisa ser dito. Botando aí. Ah, põe no meio. Sobrando? Não, acho que é isso mesmo. Ele pode ser aqui. Não, volta pra lá. Deixa eu ver. Aquela chavinha amarela é ali. Quê? Nossa, ela virou. Ela encaixa É, certinho ali onde eu já não pensei é na minha mais. cabeça. Não. Vamos lá, eu quero ajuda dos universitários e eu quero 30 mil likes agora, hein, papai? O Estamos que vamos? quase em Estamos 30. quase. Não. Nossa, tem uma pessoa que comentou. Lembra do meu primeiro vídeo de trança embutida volta às aulas? Rapaz! Esse vídeo aí tem só uns 8 anos. 8, não tem não, mas tem uns 7. Rapaz! A Amanda falou que tem mais de duas formas de concluir a fase anterior. Que diz isso é aquelas estrelinhas lá que a gente finaliza. A quantidade de estrelas é a forma com a qual a fase podia ser resolvida. É, pode ser. Na porquita. Bom. Esse lá no primeiro. Quem tem uma noz e um dente, né? Uma noz e um dente na maleta de ferramentas. E um pedacinho de Lego junto. Quem Quem não tem? tem? Quem não tem? Mole, mole, mole! O que essa fase fosse? Acho que tem que ir intercalando aí. Nada. Bora esse. O pivô na maleta. Isso a pessoa foi provavelmente fazer alguma obra. Quebrou o dente e usou de ou foi extrair algum dente com um alicate, o que é coisa muito comum durante todo o Brasil, inclusive na minha família. Agora, papai. Aí mesmo. Tortinho assim? Tem vários níveis de torto, ó. Reto. É o primeiro, né? Primeiro. Quem não tem um parafuso, um prego amassado? Guilherme, menino. Faz todas as paredes que ele tenta furar aqui em casa, ele amassa os Broca. parafusos. Ah, esse girou, né? É pimba! Vai dando like aí, hein? Cadê Manuel Gomes? É bom demais, é. Mais uma fase do The Little to the Left. Primeiro, é isso aí, perdão. Mais uma fase. To the left, to the left. É um jogo de raciocínio lógico que a gente tem que criar uma ordem e organizar as coisas. E para pessoa que eu amo, quem me conhece sabe, o tipo de jogo é esse, de botar coisa, fazer hambúrguer, arrumar. Eu tenho um mercado, eu tenho várias coisas, eu sou grande Tá, negociante. vamos lá. É isso, gente. Deixa eu botar no buraquinho. Aquele potinho, será que abre? Achar. Vou tirar ele. Tem com coisa Olha dele. só, papai. Olha E só. de burra, eu só tenho a cara.
Vou recorrigir a frase. De burra não tenho nem a cara. Ela tá louca, viu? Esse indivíduo tá louco. Posso eu quero agora 30 mil tem que likes, tampar hein? agora, pode, Calma, tu calma, abriu. calma. Eu quero 30 mil Tá quase likes, hein? 30 mil likes, gente. Vai dando like aí, clica na tela aí 20 vezes que eu vi que dá pra clicar. Dedinho. Se todo mundo ficar clicando na tela assim, ó, Assim, ó. a gente explode no TikToks. E no nosso outro perfil, seguindo pra eu poder fazer live lá. Lá. Tentar aqui invadindo esse perfil. Invadindo o perfil dela hoje. Cara, é complexo aqui, hein? Acho que a pasta vai aqui dentro. Provavelmente é ali. Ah, não, tira e põe aqui. Isso. Cabe, ó. Coube tudo. Cobeu tudo, cobeu. Cobeu, não cobeu. Desenho. É o contrário, né? Do maior pro menor. Sim, né? Exatamente. Ó! Oh, Deu pra carregar tudo. gênio da lâmpada, rapaz. Bem, sim. É o último, pra completar o desenho. Não, é. Tem que arrastar os outros, né? Quebrou. Não, acho que vai ter que. Realmente assim, é sempre bom ter um caracolzinho, né, guardado. Valeu. Claro. Quem nunca? O pote do pente vai agir junto. Eu botar ele no pote. Vai. Eu deixei ele deitado mesmo. Aí, pronto. Coube. Coube. Pega esse pouco. Pronto, eu preparei dele perto. Ah, tem mais um aqui escondido. Aí, eu encaixo certinho. Desenho. Ah. O frasco é para o lado direito. Esse é Qual o o frasco? frasco? Não, esse é o escovo. Não, não, esse aqui, né? Não, lá, ponta. Ele é desse lado e meio. Não é. Eu acho que Tem é. alguma coisa aqui, Tira esse daí. A margem. ó. Ah. Solta os outros pequenininhos. Acho que é. Põe a escova. Lado do. Lá. Eu não fico, ó. Fica mais perto. Ficou. Ficou nada. Ficou. Botão. Achou. Meu povo. Aí, esse aí ele encaixa, tá vendo? É, Do outro. ele encaixou. Tá, esse é amassado. Esse amassado acho que ele vai dentro do pacote. Não vai. Tentei. Pasta amassada em cima do potinho. Ah. Tá aí, ó. Emily! Muito obrigada, Emily. Você salvou nós, papai. Ó, estamos quase em 30 mil likes. Vamos ver o ranking do jogo se a gente está no 400 milhões. É, a gente está em 99 mais. Eu acho que vou jogar mais cedo para o meu ranking subir mais. Vamos jogar, tipo assim, 6 da manhã. Não, de tarde o povo tava com bem pouquinho vivo e tava bem bom. Vamos pro próximo aqui, então, hein? Esse próximo aqui Isso é de promete. pendurar. Durar? É mesmo. Esse é Deve ser uma difícil. linha, né? Deve ter uma linha. É isso que eu ia falar. Começa pelo maior. Ele não pode pegar outro prego. Não, peguei sem querer. Ah, então vai pendurar de qualquer jeito. Eu não sei qual é a ordem, eu quero Não, entender. então tem que pendurar primeiro os grandes, porque ele vai passar pelo. Ele já vai bloquear um. Ver qual ele dá. Ó. Nossa, ele faz um barulho igual da faca Não Tramontina. é ali, ó. Eu quero Você vai ter que entender. tirar tudo. Não, mas eu quero entender a lógica do desenho aqui, ó. Às vezes o desenho entrega Não, alguma tem coisa. não. É pra encaixa.
Então, começa pelo grande, pode passar em cima de outro. Em algum lugar que ele passe, passa em cima. Eu acho que ele é aqui onde você botou a régua. Ih, quer ver? Tira o alicate ali. Não, ele não cabe. Não, onde tá a régua. Aqui. Régua? Isso, hein, gente? Ó, porque tem um aqui embaixo, ó. Ele tá um pouco embaixo. Tem algum que pega dois buracos, ele pega aqui embaixo. Aqui, ó. Esse aqui. É. Pronto, aí, monstra, tá vendo? Monstra sagrada. Agora tira esse daqui. Ó, régua. Pega as coisas maiores. Pode ser aí ou do lado. Esse aqui, ó. Pode ser do lado. Esse aqui também. Vassoura? Vassoura? Não... É, o problema é que isso aqui também fica caindo, né? Ué, tá esse... dando like. Ué, esse aqui não tem buraquito? Vai, cara, esse negócio... Tá me durando... Aqui eu quero saber como é que prende. Ó, esses menorzinhos devem ser aqui, ó. Os pitocos. Achar que tipo, acha embaixo da. Ah, qual é a chave de fenda, meus amigos? Essa é a questão, né, Marina? Aqui é em casa, gente. Chave estrela. A chave que não é a estrela, que é a reta. Ele aí também, ó. Tem que encaixar no lugar bem. Olha só, ele é chatinho de pegar as coisas aqui. Será que esse ali na linha você passou bem? Parecia que encaixou três ali, ó, lá no último. Parecia que tava encaixando. É, ó. Pode ser. Tá vendo que fica caindo os negócios? É muito ruim, cara. Ó, vai cair o outro, tá vendo? Tem nada a ver, meu. Quando encaixa a serra. Ai. Ah, o pessoal falou, você viu que a serra não caiu até agora? Então a régua deve ser do lado. Encaixa a régua no do lado. Que régua? É uma régua. Cabe do lado aqui também, encaixando do lado. Que atrapalha isso daí. Lá mesmo. Régua lá mesmo. O ruim, cara, é... Deixa eu jogar um pouquinho. Joga, claro. Ele já perdeu a paciência, eu tô vendo assim. Tome o mouse. Ele tá assim, meu Deus. Aí, tá vendo? É, ó, aqui não cai. Então a régua também não é aí. Pode ser aqui. É, fez barulhinho. Caixa. Parte dele, caixa. Acho que nem encaixa, né? Ó. Fez barulhinho? Esse fez. Calma, gente, não briguem. Lá no canto em cima, o quê, Rayana? Essa aqui é a questão, Rayana. Lá no canto em cima, o quê? A vassoura faz barulho aqui? Fez barulhinho. Olha, tem que... Certo. Alicate grande é do lado da serra. A questão é como é que ele para, né? Como que ele prende? Barulho. Nos pontinhos de baixo desse. Pega a serra de. Pega esse aí de novo. Pontinhos de baixo. Eu não entendo a caixa. Será que ele é aqui? Tô falando que o esquadro não fica aqui, ele fica lá em cima. Aí, lá em cima. É.
Também fez o mesmo barulho. Mas o Guilherme disse que aqui foi barulho, que caiu. É, o mesmo barulho. Então é um barulho esquisito. Boa. Caixa aqui. Caixa assim. Complexo, hein, meu? Isso aqui tá me tirando do sério já. Eu tô pensando em parar a live. Ó, deu certo agora o barulhinho. Alicate verde fica no meio de dois prédios. Alicate verde? Alicate verde? Tá, mas aqui é dois, ó. Aí ele é... cai. Aí, ficou. Ai, agora. Agora parou. Loucura. Aí embaixo achar o. Aí cai. É no de baixo. Tem que achar alguma... Vai aparecer daqui a pouco. Olha lá, as pecinhas pequenas ali. Mas aí tu nem encaixou no buraco, né? Onde? Essa peça preta fica em cima. Essa preta. Essa. Não, eu acho que ela fica lá, ó. Vou arrumar só. É nada. O alicate... Ah, acho que é tipo as... O alicate vermelho, é. Agora você sabe qual que é o alicate vermelho. Fica no meio da peça verde. É. Ei. Não, não é esse. Eu acho que tem várias formas de encaixar. Tomara. É, porque não tem... Ele vai ter como encaixar. Tomara. Se for uma única... única... É uma única ordem. Acabou pra nós, filha. Fecha a live. Vamos, uh-huh. Vai morar no mato. Oi. Não sou eu, gente. O pessoal tá desesperado, eu tô com a minha mãozinha aqui, ó. Tô de boas, quem tá jogando é ela. Peguei porque eu tava sem paciência. Pega esse ali, o quê? Pega esse ali. Brincar que enfia no... Não foi? Como falou pra mim? Olha, gente, vocês têm que ter paciência. O alicate vermelho no verde. Acho que esse aí, esse que tu pegou aqui, ó. Não é? Acho que é. Não. Tem alguma coisa aqui. Meu, cada um fala uma coisa, velho. É, estão falando que é isso aí mesmo. É pra pegar o vermelho e botar aí. Põe devagar, hein, meu. Não, mas ele aqui, gente. Ele é largo, ó. Aí, ai, ficou. Ah, é bem palhaçado. Esse aqui, ó. É, esse aí, qual esse que é? Esse que é o problema. Esse é o... Esse é complexo, mano. Esse aqui embaixo. Mostra, pega de novo aí ele. Esse aí, o que que faz com esse aí? Quem tava indo era eu, que misericórdia. Calma, esse Maria. Pontinhos embaixo da chave de fenda. Aqui? É, acho que... Aí. Ah. Isso aí tem um monte de coisa aqui, meu gente. É, a bolinha deve ser aqui embaixo, cara. Peraí. Aqui. Aí, esse aí. Esse é aqui. Tá, a bolinha descendo em cima. Não, as bolinhas devem ser aqui embaixo. Mais difícil. Não, não é. Tu escondeu a bolinha, cara. Bolinha. Tem outra bolinha aqui dentro. Essa bolinha deve ser... É a bolinha verde. Agora eu tô sem paciência. E esse aqui vai onde? Deve ser lá em cima, ele não, é maior. Não, cabe. Claro que cabe. Quer ser o espectro, não cabe ser o espectro.
A espátula tá errada. Cadê a espátula? Ah, não parece ser aí também, tá? Não, acho que é. Vou tentar Troca. botar a bola. Isso. Sei. Esse é lá em cima. Preto. A raquete lá em cima e a bola verde dentro dela. Ah, sim. Olha, que isso? Esse povo é gênio demais, cara. Não, é Ah. lá, é isso. Aqui foi. Não, ao Não, contrário. peraí. Não foi? Esse aqui tá errado. Eu acho que Dá pra trocar? a Ah, chave lá no ficou canto subir. é esse aqui que é o problema. Não sei de que ele é. A chave do lado tem que ficar do lado da outra chave. Tem outra chave, gente. Só tem chave aqui, gente. Assim? As chaves juntas. Ah, aqui, ó. Essa chave é. Isso. Foi. Foi? Que fase chata. Detestei. Não gostei. Odiei. Odiei. Oxi. Pra limpar aí a cor. Gênio. Aí, já foi. É só limpar mesmo. Era só limpar. Limpar é com ele mesmo. Vamos lá. Tira tudo da caixa, hein? Vou fazer o seguinte. Bola com bola. Será? Agora chutes. Vamos lá, vamos lá. Será que é isso? Agora baldinhos. É por cores, por cores. Por cores? Primeiro eu vou fazer desse formato. Se Já não tem que for. fazer tudo, né? É, não gostei. É, mas tá estranho mesmo, porque assim, não faz nem sentido a lógica aqui. Eu acho que é por cor mesmo, hein? Verde, branco. Preto. Então tem cinco cores. É. Pera aí, vou voltar com as bolinhas aí. Aqui, Aí são ó. coisas, E é. aqui, é. Jardinagem. Aqui é o quê? Isso é o quê? Não fala. Aí, ó. E acho que a outra forma seria por cores. Ó, tem por cor, por esporte ou por categoria. Nossa senhora! É um caminho. É um caminho a ser Very é um easy. caminho a ser percorrido. Só que é tua. Só que aqui é o contrário, né? Aqui é a chegada. Como é que tá saindo a seta? Tá, você tá. Essa dá pra mexer de cima? Dá pra mexer. Tem esse aqui. Tem que Esse. mexer tipo. Só brincadeira. Lado pro outro. O nome do jogo, gente, tá escrito ali em cima, ó. É na faixa rosa. A little to the left. A little to the left, to the Meu right. nariz. Só meu nariz na live. É um jogo de raciocínio lógico. E eu tô postando meu outro perfil. Eu vou postar novamente pra vocês seguirem. A gente tem que bater o um mínimo de seguidores lá para conseguir fazer live. E as lives de games serão todas lá. É nesse perfil que tá escrito Marina. Eu tô falando com o pessoal do TikTok, viu, gente? Gente do YouTube que não me segue, vai lá pro Rapaz, isso aqui é complexo, me hein? seguir no outro perfil. Aqui é complexo? Não entendi até agora aqui. Vamos lá. Tem que encaixar. Nossa, Por que tamanho dia! formando uma escada, mas assim, né? É que não mexe as coisas, gente.
Ó, esse aqui. Ai, mexe. Só mexe os de cima, tá? Ah, agora ele vai conseguir mexer essa caixa. Só tá ali. É, mas. Tá pro lado. As outras. O Guilherme bugou o sistema dele. Travou. Encaixar as fitas e a seta. Cara do céu. Tô chocada, passada. Eu tô só, vou passar o mouse pra ela, hein? O Guilherme é assim. Aí chega o chefão. Vamos lá. Essa tem que estar em cima. Ela é daqui. Elas são lá no final. Essa também. Tava meio. Tá bem. Queria puxar essas ali pra lá. Será que a gente deveria ter reiniciado? Eu entendi, gente, a lógica do negócio. A caixa grande, ela encaixa, só que a gente não consegue mexer a caixa. A gente só mexe as caixas que estão por cima. Consigo mexer essa caixa aqui, essa. E essa é a dificuldade da fase. Eu não consigo apoiar isso aqui. Eu entendi a lógica. Porém, tenho que mexer pelas caixas. Eu, assim, eu tô tentando entender as linhas, né? Tipo, essas eu linhas acho que de dentro. Comece com... Mas sei lá, meu. Só porque não tem. Ah, não, tem outro pós aqui, ó. Bastante dificuldade pra mim. Cadê as caixas que eu creio que são as últimas? Com muita fé, com muita garra. Ousadia. Se não tiver ousadia, adianta. Essa aqui. Essa. Ah, não. Ela mesmo. Eu acho. Só que lá a dificuldade é descer a caixa. Meus amigos, estou tentando montar isso, meus amigos. Porém, só mexo as caixas de cima, irmãos. Mexer as caixas de baixo. Ah, meu Deus. Será que não tem que montar nada? Só as caixas. Só as setas. Que seta, meu. Só as setas. Não, mas faz o que com a seta? Bota pra onde? Qual? Mas que não, mesmo que não tenha ordem. Agora eu me lasquei porque eu não consigo. Tá. Tem como reiniciar a fase? Ó, só completar as setas. Tem que estar aqui embaixo, tá vendo? Uhum. Tá. Mas qual a ordem? Eu acho que não tem ordem. É bem difícil. Agora lascou foi tudo. Eu concordo com a Maria. Eu queria reiniciar a fase. Tem como reiniciar? Ixi, será que deu uma queda de luz aqui? Ixi, deu uma queda de luz, gente. Aí, ó. Reset. É. Ó. Voltando. Aqui o preto tá encaixado. E a azul tá encaixada. Toca fogo nessas caixas. A Maria Luísa, ela tá indignada, né? Vocês entenderam que a gente só mexe as de cima, né? A gente não consegue mexer caixa de baixo. Fase chata, hein? Vamos tentar encaixar. Fase chata, não é mesmo? Ó, aqui é um branco. Ó, branco onde é, ó. Encaixamos o branco também. Porém... Olha só, a gente precisa encaixar esse aqui e aqui, ó. Como é que encaixou ali também. Aqui? Ó, encaixou esse aqui, esses dois, obviamente. Essa aqui tem que estar lá em cima. Qual? Joga essa aqui, bota essa pra cima, lá em cima. Aqui. Pega essa aí, tu consegue jogar pra cá? Aqui. Ó. Aqui tá errada.
Então, Não, sim, vamos mas. dizer que essa é a nossa guia. Pra mexer. Azul. Aceita. Só que essa aqui de baixo tá errada. Joga ela pro lado. Ou eu continuo com essas três, que elas estão certas, ou eu continuo com essas. Eu acho que eu vou continuar com essas três aqui. Tá, vou continuar com essas três. Ó. Usa o espaço vazio ali, cara. É porque eu tenho que encaixar ela. Ó. Pronto. Agora eu preciso dessa daqui pra cá. Vocês estão entendendo, galera? Que eu estou... Eu quero like, hein? Só que tá começando do final pro começo. Essa aqui. Agora eu consegui. Essa. Aí. Viram? Ó. Começou aqui, foi pra cá, foi pra cá. Aí a branca, Aí ela essa vai pra branca tem cá. que estar lá. Peraí. Eu tiro. Agora qual é que vem Essa aí. Isso. aqui? Pronto. Agora essa aqui. Pra A essa vir rosa. pra cá. Aí Ixi. você tem que tirar essa aqui. Não, não vai não. É inteira. Isso. Buraco. Não tem que ficar, você tem que ficar um buraco. Não, ele não apoia a caixa quando tá. Ah, é. Vocês viram, né? Ah, aqui, ó. Pretinha. Não, aqui, ó. Essa aqui é o bu... Essa aqui tem que vir pra cá, ó. Eu vou botar essas aqui pra apoiar essa aqui. É, essa aqui é a sequência aqui, ó. Seta aqui, ó. Essa grandona tem que estar tá aqui, ó. É, agora lascou. Como é que ela vai estar Sobe, ali? pega essa aqui, joga lá em cima. Pega essa aqui. Eu tenho que tirar essa Joga grande. lá. Tô te falando, eu tenho que tirar essa pra mexer essa. Bota de volta as duas aqui embaixo. Aí depois eu não consegui mexer ela. Eu só mexo as de cima. Vou mexer as de Ah, é. baixo. Pera aí, gente. Então. Acho que vou Ah, ter que mexer tudo. Uma bagaceira. não, cara, tu tem que começar daqui, ó. Não, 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 não. Tu tem que jogar todas elas para esse canto aqui, Não que aí tu cabe, vai. vai sobrar. Vai sobrar ali. Vai sobrar uma só para você poder encaixar essa Não, grandona agora eu aqui vou embaixo. encaixar ali, agora. Aí, ó. Tá certinho. Preta, essa azul, vem pra amarela, vem pra verde, vem pra azul, vem pra branca, vem pra rosa, vem pra branca. Aí ele vai sair aqui na vermelha. Vermelha. A vermelha vai na verde. Tô nem a creme que eu vou passar da face. Passou. Tá aqui lá. Merda! Quem é Einstein? Oi. Vi que não tinha passado. Ai. Uai. Ai, Jesus! Foi difícil, mas nós passamos. Porque nós tomamos ômega 3 todo santo dia. Pega o paninho, esfrega. Agora acho que. É, tem que limpar o vaso. Limpa o vaso. Continua limpando. Bem lustrado já. Às vezes vem umas fases dessa que é pra você dar um respiro. Chama Shakira! Chama Lamela! Aí, ó, capítulo 3, cara. Vamos pro capítulo 4. Na live passada. A gente encerrou. Fez duas fases? E aí começou a nova agora. E aí fica a seu critério. Erra a live? É, vamos ter que ir embora, galera. Vamos Senão a ter. gente joga o jogo todo e a gente comprou esse jogo e aí acabou o jogo e aí é isso. Aí vai ficar triste, mas deixa eu falar pra vocês. Vou É comentar aqui verdade. de novo com o meu perfil. Sou eu aqui, ó. Eu. Segue a gente. Pra gente poder bater o mínimo lá e a gente conseguir fazer lives. E aí eu vou soltar as fases lá também, tá? Pra vocês. A maioral, quem é É Mirella? É isso isso. mesmo, tá? Vocês sigam aí. Espero vocês lá. Muito obrigada, meu povo. É Até a isso. próxima live. Vou fazer o seguinte, ó. Você tá no TikTok, eu vou ficar na live aqui no YouTube. Só pra falar bosta lá no YouTube agora, beleza? O Pode. YouTube é com nós. Com nós, com nós. Escreve aí, Deixa eu com nós escrever no aqui, ó. YouTube. É o YouTube. Pega a gente.
Escreve aí, com nós no YouTube. COOL, nós. Não foi? Olha aí, ó. Com nós, tá escrito ali, ó, pela Marina. É ela. Beleza? Vou ficar lá no YouTube falando uns BO lá. É isso. Valeu. Tinha travado a live aqui. Tu acredita? Vou ficar aqui no YouTubas agora. Tem o YouTube aqui. Vê quem tá no YouTube. Chegou, fiote. Cadê a live aqui? Vou voltar pra live, gente. E aí, gurizada? Tudo certo? Nada contra? Os comentários da live. Cadê? Perdi, mano. Jogar um Fortnite. Pô, eu não gosto do Fortnite, cara. Negócio de montar paredezinha para se defender. Eu não curto, cara. Jogo não tem pro celular, não, Gisele. É só no PC, né? Eu procurei. É só no PC. E tem que A gente vai pagar, tá? voltar a jogar também. Tem que o Guilherme me ajudar Overcooked. Foram muitos pedidos aí no Ajudar? último. Ajudar quando você baixar o vídeo, tá lá pra nós jogar. Já tá aqui instalado jogando. Então, bota pra moer no cookie, Overcooked. Tem que pedir os controles lá do seu Põe irmão lá. um hambúrguer na chapa. Joga outro, Manuelzinho. Oxe, na hora. PUBG, ó, a galera quer que eu jogue de tiro, cara. E aí? Fala pra eles. Joga Quê? jogo de tiro. Falar o quê? E você concorda em jogar com o jogo? Tira? Eu sou a única mulher dos amigos dele que não é azucrina. Ele só sai do jogo quando a mulher de outras pessoas manda ele sair. Aí a mulher dos outros caras briga com eles, manda eles embora. Aí ele tem que ir embora também. Eu nunca chamei ele pra sair em 10 anos. Nove. É, meu. Eu queria saber o que que tá rolando aqui, porque a live parece que tá começando de novo, né? Tá vendo? Jogo de lógica é mais legal, eu acho mais da hora também, cara. É legal porque vocês interagem junto. Os outros É. vocês ficam só vendo a loucura Você lá. só vê o frenesi, tipo eu jogando, vocês não podem opinar nada. Aqui vocês podem opinar pra gente seguir no jogo, né? E eu vou jogar também o Storytelling, que eu já vi algumas pessoas jogando. Acho que vão gostar Cara, eu bastante. baixei um jogo aqui, deixa eu ver o nome dele aqui. É. A Emanuele falou: duvido jogar o Overcooked agora. Não vai ser possível, porque não estamos com controle. É, que eu tenho que resolver os controles, cara. Porque acho que parece que o controle do Play, que eu tenho o Play, ele não funciona. O Xbox aí tem que baixar um programinha lá pra fazer funcionar. Mas eu baixei Unravel 2, que é um joguinho em dupla. A gente estava jogando muito O It legal. Takes Two também é muito bom, só que o nosso ele bugou no meio de uma fase lá. E ele simplesmente travou, ele não. Que é A super gente. ridículo de passar e o É, nosso e o travou. nosso não passa. Tipo, ele buga, sabe? Eu vi um monte de vídeo na internet, todo mundo passa normal. Aí o nosso não passa. Daí eu desinstalei, instalei de novo e aí vou tentar jogar de novo. Tá? Esse jogo em dupla é muito fera mesmo. It Takes Two. Então eu baixei esses dois em dupla, né? É, acho que é isso. Não lembro mais se eu tinha. Dicas de jogo para celular. Eu adoro Overcooked. Não é? Cara, Cookie Fever. celular Cooking Fever. eu não tenho nenhum jogo, cara. Fall Guys no PC. Fall Guys, o que que é o Fall Guys? É aquele do bonequinho que eu. Ah, não. Fall Guys é o que fica Ah, correndo. Aquela com corrida. vários. É tipo umas gincanas, né? Do É. Gugu lá. Ó, o pessoal pedindo pra jogar The Sims. Cara, eu posso baixar o The Sims 4, que eu tenho gratuito ele pra baixar. Dois simples a gente pode fazer uma saga, né? Pode ser? Posso baixar ele aqui também. Vou baixar ele aqui então, e aí a Marina joga essa semana aí, semana que. Ou o dia que der, né? E agora a gente tá com o PC bala, filho. Agora quem segura nós? Agora roda Eu vou qualquer fazer jogo. uma mansão bem grande. Vou botar até elevador na minha casa. E ela vai usar o Clapaus, né, Vai Marina? ser ostentação. Ou eu posso também Baixa The Sims pra estar trabalhando honestamente. brigar com a Laura Caixão. Que isso, mano? A Laura Caixão da família da. Eu não jogava assim, gente. Não.
É que eu não, acho que eu joguei só um, que eu fazia o negócio do Clubhouse lá pra dar dinheiro lá e já era. Era isso. Não tinha muito fazer na época. Que era o The Sims 1, mano. Não tinha muita coisa no The Sims. Quais jogos vocês poderiam jogar agora pra me engajar? Porque eu assisto qualquer um mesmo. É isso aí, ele Neville. Pai, chama. É, meu, tem muito jogo pra jogar. Tem que ter tempo pra jogar também, né? É isso. Vou ver se final de semana eu faço umas lives aqui. E jogar, beleza? Mas toda semana a gente vai entrar ao vivo com nós. Também lá no TikTok. Vocês podem assistir a gente por aqui ou por lá. No TikTok a gente tem um novo perfil que tem o mesmo nome do canal, com nós. Só que a gente não pode fazer live ainda, porque a gente não tem um mínimo de alguma coisa lá. É o outro, me. Aí, ó. Gravar. É isso. Quem me conhece sabe que eu sou um pouco assim, parecida. Mas como eu estava dizendo para você, segue lá, toque no nós para a gente poder fazer live. É isso. Marina, o que você achou do povo curitibano? Não interagi com o povo curitibano, interagi com o povo mais de São Paulo, porém Curitiba estava um frio. Misericórdia. Vamos voltar lá. Oh, quase se escondeu. É isso. Muito obrigada a todos, voltamos em breve, tá? Com jogos de raciocínio, eu vou ver se eu jogo, se eu crio uma novelinha aí com The Sims pra vocês. Vamos jogar com Overcooked cada dia um. Porque a gente parece até que tem 10 horas sobrando, né? Todo dia. Era. É isso. Ixi, a lua apagou. Lua? Ah. É isso, gurizadinha. Muito Beleza. obrigado mais uma vez. Vou melhorar a qualidade da live, ainda não tá 100%. Tô A resolvendo. segunda. É a segunda que eu faço. Tô Vem resolvendo. microfone melhor. Tô resolvendo os BO. Vai vir microfone melhor. Vai vir. A câmera não. Eu tô precisando de um adaptadorzinho com um cabo aí pra melhorar que tá funcionando o que eu queria que tivesse funcionando. E é isso. O computador já tá na mão aqui, ó. Pega ali a. Ah, não, é. Puxa devagar. Vou mostrar aqui, ó. Olha o mo. Peraí, Pera aí que nós vamos mostrar aqui. Olha lá. Ó o peraí, peraí. brabão Olha a máquina do lá, Guilherme aí. ó. Olha aí. Você me ama mais esse computador que eu. Com certeza. Pode mexer É assim dele não. isso. Então a gente tá aos poucos aí. Daqui a uns dias a gente vai melhorar. Vai estar com o microfone da hora. É. Esse aqui é o microfone que a gente grava até os vídeos da Marina. Alô, alô, alô. Ai. E é isso, beleza? Quando vou fazer SMS. É, esse MR é podre. Beijo, galera. Valeu, valeu. Até lá pro Até a SMS. próxima. Eu não sei a próxima, tá? Mas a gente informa vocês, tá bom? Tô tentando me entrar aqui, mas não entrei. Só a NASA. Olha lá. Isso.